pelo. Ele fala que minha mãe ronca, eu também, ó, e ele roncando. Agora é ele. Eu tô filmando, e daí é meu novo canal, tem outro lá no YouTube. Mas ele... Como que tá? Gente. Olha. É com a boca aberta, tá? Vou colocar uma barata na boca dele, aí ele aprende. Um rato, qualquer bicho, aí ele aprende.